Meu Deus. E aí, galerinha, vamos começar mais um vídeo. E esse vídeo vai ser muito, mas bota muito nisso. Vai ser vocês escutando o miado do gato. É, ele não quer falar com vocês. Então vai ser como assar um ovo. Gente, tem gente que não sabe assar um mísero ovo. Essa aí a panela quebrou, foi eu que quebrei, tá? Eu segurei assim, ficava balançando, quebrei. Panelinha, ok. Agora vamos usar manteiga, margarina, qualquer coisa que vocês tiverem em casa. Eu não recomendo muito usar óleo, porque óleo é meio ruim pra saúde, transgênito. Essa manteiga também é, né? Só não tem o selo, ó. Achei muito bom. Aqui, eu vou usar essa manteiga aqui. Vou passar aqui pra botar a manteiga ali. Tá bom. Eu pus a manteiga ali. Agora eu vou ligar o fogo, porque ninguém é obrigado a assar ovo sem fogo, né, galera? É, eu ainda tô procurando um jeito de ligar o fogo, vocês veem, né? Mas não tem como, porque... Velho, onde que eu poderia botar o celular? Aqui tá molhado. Ah, não tá. Vou bater do mesmo jeito que aquele dia. Só que vocês devem torcer para que o meu celular não caia como naquele dia. Sim, aquele dia o meu celular caiu no chão, foi bem trágico, eu me lembro até agora. Estão me vendo? Estão me vendo? Se não tiver problema de vocês, tá? Vocês estão em cima de uma panela que tá até azul. Então, galera, eu espero muito que estava filmando e estava filmando. Agora vocês vão perceber que a manteiga, a margarina, óleo vai ficar derretendo. Se for o óleo, deixa, não deixa ele ficar assim, não, tá? Mas porque essa manteiga aqui evapora muito rápido, ó. Agora vocês vão pegar o ovo. Velho, não tem ovo. Como não pode ter ovo? Calma aí, gente, vou caçar o ovo ali. Gente, o ovo tava aqui o tempo inteiro, né? Mas eu não tinha visto. Eu deixei o fogo ligado do mais baixo. E agora acho que vocês vão ter que voltar pro lugar de vocês. Agora ficou troncho. Ai, senhor. Que cheiro horrível. Não deve fazer assim, deve fazer com delicadeza, tá? Continue aí que eu vou buscar um chamado sal. Ah, não. Que raiva. O sal, o ovo estava tipo fosse congelado. O que é isso? Que estranho. Ó, você bota uma pitadinha de sal. O sal que vocês comem, né? Porque só não vai botar muito, dizer que foi eu. Quase que eu derramava o sal inteiro. Oh! E agora você mexe. Só quando ela tiver cabo, você segura no cabo, tá? E mexe que o ovo fica uma delícia. Eu amo essa margarina porque ela é muito gostosa. Afinal, ela é muito gostosa. Ai, viu? Eu me assustei com a panela. Eu nem acabei de queimar, não, tá, galera? Mas eu tô ensinando adultos a fazer isso. Nossa, que estranho. Igual algum adolescente idiota que não tava só ovo pesquisando no YouTube. Mas é. Cuidado se você for só ovo, você perde a vida do ovo. Se você já souber, e se sua mãe, seu pai confiar em você, você acha que seu ovo em casa, segurança. Deixa eu explicar a vocês como que eu vou deitar. O shuriken do ovo já deve estar assim, ó. O ovo deve estar desse mesmo jeitinho que o meu. Pra poder vocês desligar. Ih, vai sair muita fumaça, velho. E agora espera o ovo esfriar um pouco e mete no pão. Pãozinho! Tchau, galerinha! Este foi o vídeo mais idiota que eu já vi na minha vida.